Memória Sobrenatural. Nossa, olha que bacana, né? Chegando aqui já encontrando seu... Rapaz, tudo bem com o senhor? Tá bom. Esse cara é firmeza, pessoal. Deixa eu tirar o óculos aqui pra falar com ele. Rapaz, é uma pessoa muito bacana, preciso dar um abraço nele. Eu esqueci, o nome do senhor não é seu Antônio. Eu sempre troco, eu passo nos lugares aí pra pedir as permissões aí dos lugares pra gravar. Manoel. É seu... Hã? Seu Manoel. Seu Manoel, seu Manoel. Pensa numa pessoa gente boa, pessoal. Cara, hiper, mega bacana, sempre me atendeu bem aqui, né? Eu posso estar fazendo essa filmagem, né? Posso? Pode fazer. Pode aí, tá vendo? Ele é que me dá autorização para estar gravando lá embaixo no frigorífico, um lugar hiper, mega pancada, que hoje se encontra fechado, né? Tá tudo fechado. Tá. É, fechou tudo. Acabou até de... Acabou agora aí para baixo, não desce mais nada. Agora o frigorífico, ele tá descendo. Tá descendo aqui por baixo, tá descendo aqui por baixo agora pro carro, e lá fizeram a ponteira. A ponteira aí fica lá então lá dentro. A ponteira, por aqui não passa nada. Ah, por aqui então agora não passa mais nada. Não passa nada. Só por lá agora. Por lá, lá ele mesmo chega, nem aquele. Quando ele passa, ele passa aqui. Ele chega e desce por lá, vai lá. Lá ele lá fizeram a ponteira, lá ele já fica lá. Fizeram lá, então, certo. Já fizeram lá tudo lá dentro. E eu acho que lá puseram choque, viu? E vai para fora. Lá.
Vai pro... E eu tenho autorização de estar gravando lá? Pode ser, você não aparecer por aqui hoje. Aí o senhor que sabe. Porque é o seguinte, pessoal, ele me falou uma vez que, ele, que à noite ele não tem coragem de descer lá, correto? O senhor tem coragem de descer à noite lá? Não vou, não. À noite ele não vai. Ele, né? Não é legal descer lá à noite. Não vou, não. Durante o dia, o senhor quer descer comigo lá durante o dia? Mas eu vou sair. Vai sair? Vou. Mas eu posso estar descendo lá então? Eu acho que quem veio ontem aí foi o filho dele, sabe? Porque ele é nojento, sabe? Uhum. Agora não sei se ele vem aí hoje. Não sei se ele vem, mas quando ele vem, ele já desce por lá, sabe? Certo. Ele já desce por lá, que aqui eles não estão passando mais. Certo. Eu descendo por lá, que lá eles fizeram a puteira, ele chega a puteira, chega lá e olha com a caminhonete, ele nem já olha tudo lá e ele vai lá. Tá, eu vou fazer o seguinte, pessoal, vou decidir com ele aqui por onde que eu posso estar descendo, certo? Que ele me autorizou, tá filmando lá. Tá, vou estar mostrando pra vocês conheçam a dificuldade que é de chegar até o local, porque a estrada também tá bem, toda esburacada, não é? Tá. Toda esburacada a estrada, tem perigo de lama, de estar atolando mesmo durante o dia, tá, pessoal? E se cair uma chuva aqui, veio. Só um trator mesmo pra arrancar nessa estrada, não é? Caiu tudo. Aqui a cana ela rendou tudinho pra usina. Rendou toda a cana, já acabou de passar o veneno. Esse veneno esse ano era por conta dele, já acabou de passar, já entregou. Quer dizer, que o ano que vem, Dante, não vai mais mexer com nada aí. Só vai mexer só com as casas aí pra ele. E os dois rapazes estão lá e agora não sei se os dois rapazes vão ficar. Sim. Tá vendo? A gente fala que é verdade, né? Certo. É mentira. E faz dia que ele não veio. Quem veio ontem foi o filho dele, que ontem o filho dele já dispensou a turma pra passar mais veneno. Eles estão passando por lá. Então é isso, pessoal. Vou estar fazendo um corte aqui agora, conversando com ele aqui certinho pra onde que eu posso estar descendo, ok? Mostrar pra vocês lá a sala obscura que tem lá, tá? É óbvio que não dá pra entrar mais num lugar porque tá fechado. Isso já faz um tempo que tá fechado, tá, pessoal? Já faz um tempo que o proprietário aqui, a dona, ela lacrou lá o lugar, tem cadeado tudo. Então, com respeito, eu só tenho autorização de gravar em volta ali, né? Não tem como tá entrando lá no local. Apesar de eu ter vídeos que eu já entrei, já filmei lá a sala dos livros, cara, que foi hiper mega pancada, em muitos outros lugares, como aquela a sala da cremação lá. É isso. Vou estar conversando aqui com ele e vendo pra que lado que eu vou, se é descendo aqui ou por aqui, ok? Até daqui a pouco. Bom, é isso aí, pessoal. Conversei com ele, resolvi estar descendo por aqui mesmo, tá? Tá abrindo aqui, certo? Esse lance da chave aqui, tem filmes, tem vídeos meus aqui que... Pancada, né? Deixar fechado aqui, tá, pessoal? Ok? Deixar fechado aqui, tá? Bom, deixa eu recordar aqui agora. Eu acho que é beirando aqui, tá? O mato tá um pouco alto, sim. Caiu até uma árvore aqui, ó. Oi! Caiu uma árvore, né? Ele tá falando, né? Caiu a árvore aqui. Eu acho que chegaram até a arrumar a cerca aqui, né? Opa! Vou tá passando por aqui, tá, pessoal? Falo pra vocês, uma pessoa bacana, né? Cedendo aí autorização pra tá gravando. Eu vou tá mostrando pra vocês aqui. Eu acredito que é pela primeira vez que eu vou tá mostrando pra vocês aqui, tá? O local é hiper mega pancada, certo? E a gente vai estar conhecendo hoje durante o dia. Cara, tá alto mesmo. Só ele alertou aqui, certo? Em relação à cobra, tá? Porque logo ali tem uma represa. É óbvio que ela vai ficar mais perto lá, mas sempre é perigoso, tá? Então vamos descer aqui com cuidado. E a cerca elétrica lá também, tá? Um jeito aqui, olhando bem ao chão, certo? Vocês já vão ter a visão aqui do local, porque à noite, toda vez que eu tô aqui, cara, os espinhos vão furando. Olha isso, daqui você já tem a visão. Eu fiz questão de descer por aqui, pessoal, porque a gente consegue ter essa visão ampla, até mesmo por causa do seguinte, quando eu vim aqui pela primeira vez, tá, que eu vim filmar à noite, a minha primeira vez aqui nesse local, eu acho que eu titulei aqui, deixa eu lembrar aqui,
Peraí, eu não sei se é onde abriga a entidade. Eu acho que é isso. Depois eu vejo lá aqui certinho e coloco aí pra vocês. Tá? Mas eu acho que é onde abriga a entidade. Tá? É isso, onde abriga a entidade. Certo? É hiper mega bacana. Isso aqui é um frigorífico gigantesco, pessoal. Eu acredito que vocês devem estar vendo lá de fundo, tá? Então, a minha primeira visão quando eu vim aqui, cara, isso aqui eu falei, esse aqui é o local. Esse é o local. Sério mesmo. Eu fiz filmagens aí dentro antes de ter fechado, tal, com autorização, tá? Eu fiz filmagens aí dentro antes de ter fechado. Hoje é lacrado com cadeado, não dá pra entrar. Mas fiz filmagens ali na sala dos livros. Tinha uns livros ali em alemão. Cara, muito bacana. Também tem uma sala da cremação lá embaixo, que é toda preta. Aonde ali, já peguei entidades ali no local, certo? Mas é isso aí, pessoal. Vou estar aqui virando a câmera aqui agora pra vocês. É óbvio que não vai ter um impacto, certo? Como teve na minha primeira vez aqui e durante a noite, no período da noite, tá? Mas vocês vão ver como é imenso aqui o local. Muito bacana. E muito feliz por ter conhecido aqui e ter gravado aqui. Vou contar aqui pra vocês também, pessoal, aqui, vou descendo aqui, certo? Vou contar pra vocês. Aconteceu uma coisa, eu não lembro se foi na segunda filmagem, a segunda vez que eu fui aqui, certo? O que acontece, pessoal? Cara, olha isso, ó, pra vocês verem, ó o buraco que faz aqui, certo? Na verdade, eu já até errei aqui, ó. Tava acontecendo a mesma coisa que eu fiz, o que eu ia contar pra vocês aqui. O que acontece, pessoal? Quando eu cheguei aqui, eu acho que foi a segunda vez que eu vim filmar. Eu fui parar lá, ó, o local tá aqui, ó, certo? Olha isso, o local tá aqui. Eu fui parar mais ou menos lá, eu acho que tinha mais árvores ali, ó. Eu fui parar mais ou menos lá, ó. Tinha bem mais árvores. Cara, e eu fiquei e falei, cara, o lugar é imenso, cadê o local? Eu não via mais o lugar, eu não via. E eu fiquei perdido naquele lugar, vocês não têm noção. E eu fui andando pela lateral, aonde eu fui sair na lateral do frigorífico. E o certo era ter vindo aqui. Olha como que eu errei feio. Cara, então existem coisas que influenciam sim, tá? Nas filmagens, que acaba mexendo com a cabeça, a forma de pensar. Você vai se concentrando pra entrar num lugar desse. Mas quando você se dá de frente, à noite, na madrugada, com um lugar deste, tá? Cara, eu tenho certeza que isso mexe com vocês, pode ter certeza. A visão que vocês vão ter aqui agora é hiper, mega bacana, mesmo durante o dia, certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Agora vocês imaginam, pessoal, isso aqui no período da noite, você sabendo que é assombrado, tá? Pela primeira vez, se confrontar com algo desse tamanho. Cara, foi bacana, foi bacana. Eu vou estar caindo pra dentro. As árvores aqui fazem um barulho estranho. É tipo um...
Mas é isso, vou estar descendo aqui agora, ok? Tocar aqui porque ele disse que tem eletricidade, certo? Então eu vou evitar tocar e passar aqui uma. Vamos lá. Vai. Foi. Aí, ó. Eu sei que eu já passei aqui nesse local. E é pancada, pessoal. Trouxe a lanterna aqui de testa, ok? Eu vou precisar usar ela aqui. Vou precisar usar, tá? Porque deixa eu tirar aqui meu óculos. Vou acionar aqui, tá, pessoal? Cara, você é louco. Vou acionar aqui. Cara, a lanterna tá acesa. Acho que apertou sozinho aqui. Não sei nem se tá até quente aqui, ó. Cara, a lanterna já tá quente. Olha isso, pessoal. Eu carrego muitas coisas aqui no colete. E a lanterna chega a tá quente. Você imagina o tempo dela. Espero tá aguentando a bateria aí. Ok? Vou deixar aqui o óculos e o boné aqui do Deadline. Memória Sobrenatural. The Body Room. Ok? Deixa eu ver aqui. Tá difícil aqui, hein? Mas abriu. Abriu. Cara, vou falar pra vocês. Eu sei o que eu já passei aqui nesse local. E olha como é que tá. Cara, impressionante. Eu peço licença aqui do local. Pessoal, vocês têm noção disso aqui já ter caído do meu lado. Bacana aqui. Eu já peguei entidade aqui, pessoal. Manifestações já aconteceram aqui no local, tá? Aqui no período da noite eu adoro colocar um zoom aqui. Vocês verem, quando eu cheguei aqui pela primeira vez, eu entrei por aqui, não existia essa porta de ferro, ok? Tá? Fiz uma filmagem ali também na parte superior, que tem uma escada ali do outro lado que dá pra subir, mas tá tudo lacrado, não tem como entrar aqui no local, certo? E a respeito, só que é o seguinte, pessoal, eu vou estar vendo com o proprietário, tá? Se ele me dá autorização de estar filmando novamente aí dentro. O que acontece é o seguinte, que eu acredito que ele deve guardar coisas aí, então vai ser um pouco... Mas nada custa estar conversando e pedindo autorização, né? Pra estar gravando dentro do local, certo? Aqui eu tô liberado pra gravar aqui fora, em volta, certo? Vocês estão vendo aí. Mas lá, dentro do frigorífico, que é onde eu já filmei... Cara, ali, pessoal, vocês não têm noção o sentimento que é dentro desse lugar.
Tô com a lanterna de testa aqui, tá? Ela já tá um pouco quente. Espero que ela aguente até eu chegar lá na sala do... Aquela sala escura que tem lá. Cara, quando eu não precisar da lanterna aqui, eu vou desligar pra economizar, certo? Aqui os azulejos caíram. Olha isso. Agora me fala, vocês têm coragem de vir aqui nesse local à noite, de madrugada, sabendo das coisas que já aconteceram aqui, que eu já passei? Cara, esse portão fechar sozinho na minha frente, na madrugada. Tá, eu vou falar pra vocês, o local é hiper mega pancado, eu espero que vocês curtam aqui a parte do retorno à noite, certo? Vou manter aqui certinho. Beleza? Deixa eu pegar aqui as minhas coisas. Tem meu óculos. E o boné. Ok? E continuar aqui. Opa! Cara, eu escutei algo. E eu acredito que seja lá dentro. Opa! Cara do céu, olha isso aqui, pessoal. Olha aqui arrepiando, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui arrepiando, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Opa! Tem algo aqui. Tem algo aqui que tá me seguindo. Cara, pra vocês verem mesmo durante o dia. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Chega a estar enrugado. Cara, chega a estar enrugado pra vocês verem. É hiper mega pancado o local. Mesmo durante o dia, algo já detectou aqui e sentiu minha presença. Tá? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês terem a visão aqui do local, certo? Gravei aqui, pessoal. Com aquele senhor ali que vocês viram lá, o que dá, tá dando autorização pra mim? Tá? O couro anda cheio de espinho. E esses aqui são diferentes, ó. Olha isso. Caiu aqui, eu vou pegar pra vocês verem. Esse espinho tem até chifre. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. É louco. Ó, foi lacrado lá em cima, certo? Tem uma escada aqui. Eu sempre mostro, pessoal, aqui, ó. Tá? Cuidado com o buraco. Deixa eu me afastar aqui. Aqui é onde era a sala dos livros. Eu acredito que ainda tem os livros aí. Ó lá, ó. Dá pra ver, sim. Cara, o local é hiper mega pancada, certo? Deixa eu pôr a câmera aqui. Pra eu poder estar subindo aqui, certo? Bom, pessoal, existem poucos livros ali ainda, certo? A maioria deles são em alemão. E olha o local como que é, ó. Vocês imaginam eu ali dentro? Cara, cê é louco. Olha isso, ó. Tá? Tá descendo aqui. Tive que subir aqui pra tá mostrando que é alto. Ok, pessoal? É alto, certo? Então tive que subir aqui. E agora a gente tá indo ali pra sala negra. Passar aqui porque tem buracos aqui, ó.
Eu acredito que a chuva foi tão forte que, olha isso, causou uma enxurrada e veio... Essa é a sala obscura. Olha isso, pessoal. Me dá arrepio só de lembrar, certo? Aqui do local. Vou mostrar pra vocês e vou estar encerrando essa filmagem pra fazer uma continuação à noite, ok? Começou a me doer a cabeça aqui no local, certo, pessoal? Então, eu vou estar mostrando pra vocês aqui e finalizando aqui o vídeo pra continuar a noite, tá? Alto, tá? Isso aqui é alto. Cara, essa sala é muito obscura. Já peguei entidades ali, pessoal. Entidade ali, duas, uma aqui e uma ali. Entidade negra e uma aparição bem ali, ó. É isso. Tá finalizando aqui. Ok? Vira aqui pra mim, pra saber o que eu tô filmando. É isso, pessoal. Cheguei aqui, tem a sala negra. E olha isso, me arrepia. Cara, arrepia de verdade. Tá um pouco menos agora. Tá, ó. Tá um pouco menos. Olha isso. Cara, o local é pancada, eu tenho sentimentos fortes, minha cabeça tá doendo bastante aqui nesse momento. Vocês, eu espero que a câmera tenha captado ali os barulhos ali, certo? E eu vou estar retornando aqui à noite, fazendo aqui uma comunicação muito maior aqui no local, tá? E é isso aí, pessoal. Até a próxima, com mais um Memória. Opa, opa, opa. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, eu vou falar pra vocês. Eu tinha encerrado a filmagem aqui, certo? Mas o local, ele é pancada. Opa, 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 opa. Impressionante, mesmo durante o dia, a energia aqui do local. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, mexendo aqui, ó. É impressionante a energia do local. Existe algo aqui próximo a mim? Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente. Mostre algo aqui pra mim.
Impressionante! Impressionante aqui! Pra vocês terem uma ideia, olha isso, pessoal! Cara, isso me arrepia! Cara, eu vou mostrar pra vocês, olha aqui, ó! Olha aqui, ó! Olha isso, ó! Me arrepia! Vocês têm noção disso? Cara, é impressionante, é isso! Até minhas canelas tá arrepiada nesse momento! Olha aí, o outro meu braço! Olha aqui, ó, pra vocês verem! Olha isso, como enruga! Ó! Tá vendo? É isso aí! Sobrenatural.